É 1 da manhã de um sábado e eu tava, tipo, respondendo os comentários, vendo os comentários, eu me deparei com isso daqui. Porque no 3:49 o Absolute tá xingando todo mundo? Então eu cliquei e daí eu vi o Absolute xingando todo mundo, mas e agora eu te pergunto, como eu postei um vídeo sem perceber que o Absolute tava xingando todo mundo no meu time? E o pior de tudo, eu dei pentakill nessa partida e ele ainda falou que era mid-gap, eu não botei isso na thumb, eu vou ter que refazer esse vídeo. Então, pra não fazer um completo repost sem qualidade e só clickbait, esse vídeo vai ser completamente refeito usando a visão do Absolute pelo máximo de tempo possível. Ele se mecanizou o cara aqui, rotação excelente de skills. Daí ele chega no bot e faz isso. Cara, que é isso, meu Deus? Que passa na cabeça dele, mano? Caralho, mano. Que joga, mano. Mid-gap. Puxou 3 pra mim e me deixou solo. Aí tu não me favorece, Blitão. Porra, o Viego é deles, mano. Tomando um jungle gap fudido, um mid jungle gap fudido, mano. Relaxa, Absolute, que a passiva de 10 mortes está sendo como? E estacada, e eu vou me redimir. Isso é louco, doutrinadíssimos. Isso é louco, clica menos aí, brasileiro. É, os cliques estão em dia, mas jogar safe no mid não tá tendo? Que festa é essa aqui, mano? Caralho, mano, tenho gente a menos. Olha o team gap, mano. Eu acabei de nascer, tio. Acabei de nascer, mano. Acabou. Dá o BR é ruim demais. Mano. Pelo menos em algo a gente concorda. Ele não vai ter... Ah, ele tá sem ult. Eu tava esperando a ult dele, mano. Isso, mano. Tá fechado já, mano. Olha lá. Mano, filha do... Mano. Para, mano. Cara, dá FF, mano. Desgraça. O Viego tá tanque? Ali é o item de alguém. Dá pra ganhar isso aqui, mano? Acho que não, né? Pô, Malphite e Jhin tem dano e não tá full AD ainda, mano. Mano, eu não ganho isso aqui nunca, velho. Vocês não ganham isso? Se os caras trollarem, a gente ganha. O único problema é o late game da Vayne. A Vayne é o único boneco problema lá pra mim. Foda que eu amo muito esse jogo, não posso quitar, eu vou ser punido, mano. Eu vou ser punido, tá ligado? Que teleporte é esse? Pô, que isso, mano? Tamo sonhando? Mano, o time tá sonhando, velho. Será? Será que é possível, mano? Querido, eu não tô aí. Cara, estamos ganhando as fights, mano. Mano, guys, dá pra ganhar, mano. Vem comigo. Quem aí disse que não dava pra ganhar, mano? Meu Airblade em 4 pessoas? Cê é louco. Quer dizer, só o dano splash do Airblade, né? Porque a última acho que foi só em 2. Mas o splash foi em geral, mano. Nossa, que absurdo. Pior que a galera não entende que eu morrer 11 vezes é necessário pro Yasuo conseguir ter 8 kills. E o jogo vira, reviravoltas, mano. O Jhin não bate não, cara? Perdemos o game? Tá safe, erro deles. Agora eu tô full estacado na passiva. É rushar o Nexus deles aqui, não? É game, hein? Bem jogadinho com o TP do Malphite, é game, mano. É game. Os caras nem ligam pra mim, mano. Nice, tá tendo muito jogo, cara. Ai, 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 uma pena, velho. Corre muito, Gizinho, corre muito. Que game que não dá pra ganhar, mano? Qual é o game que não vai dar pra ganhar, mano? Qual é o game? Vem pro Penta! Vem! Vem! Ai! Mano, incrível, mano. É incrível, mano. Incrível. Filha da puta, vem! Vai, Blitz, coloca ele! Não. Não! Vem! Meia-noite eu gritei, meia-noite eu gritei, meia-noite eu gritei. Desculpa, mãe, desculpa, mãe. Acabou, mano. Penta kill do cara, mano, que talento, velho. Qual game que não vai dar pra ganhar, mano? Qual game que não vai dar pra ganhar, chat? Toma esse penta aqui então, mano. Toma esse penta, cara. Isso é louco, mano. Eu meti um penta contra a Yula e um penta depois. Eu dei 2 pentas seguido, cara. Talento, mano. O cara manda muito. O Caio terminou 15-10. A gente ganhou isso aqui ainda. Não derrete ranqueadas não, tá? Relaxa. Sempre puxa teuzão, sempre, mano. Ação, ação, visão. Então bota sua inscrição pra ação pra você pegar a visão dos próximos vídeos. Faltam só 896 mil inscritos pra chegar a 1 milhão. Então me dá as forcinhas que um dia eu tamo lá. Tamo junto e até a próxima.